Vem comigo para saber as minhas metas de balé para 2020. Oi, gente, aqui é a Ju do Tio da Ju e hoje eu vim falar para vocês sobre as minhas metas de balé do ano. Mas antes de eu compartilhar minhas metas com vocês, não se esqueça já de deixar o seu like no vídeo, de se inscrever no canal e de ativar o sininho para que mais bailarinos como você possam ter acesso aos meus conteúdos. Bom, gente, para quem não sabe, eu já venho compartilhando as minhas metas de balé no Instagram desde 2018. Então, se você ainda não me segue, aproveita e vai lá me seguir, Tiu Tiu da Ju. Eu vou deixar a fotinho aqui em algum canto. E compartilhar isso com vocês publicamente tem me ajudado também a atingir as minhas metas. Então, assim, uma dica aí que eu separo aqui é você compartilhar com seus amigos do balé vai ajudar também você a cumprir e vai ser uma coisa muito mais divertida ver quem cumpriu o quê. E antes eu quero falar também uma coisa com vocês. Todo ano eu sempre tenho escolhido três metas do balé para poder dar o máximo de mim e conseguir focar nessas três. Então, assim, em 2018 eu tinha escolhido três metas, que era fazer tripla pirueta na ponta, fazer 200 aulas de balé e terminar o meu primeiro ano do curso profissionalizante. E a única que eu não consegui realmente foram as piruetas. Eu consegui as outras perfeitamente. Eu comecei a contar em 2018 quantas aulas por ano eu fazia. Eu não só fiz as 200 aulas, como eu superei essas 200 aulas. E desde então eu venho contando quantas aulas ao longo do ano eu fiz. Ano passado, se eu não me engano, eu fiz mais de 220, assim. E tem sido muito legal por causa disso, né? É muito legal saber, porque antes eu não fazia ideia quantas aulas eu fazia. Tem sido muito legal, assim, acompanhar isso. O curso profissionalizante, para quem não sabe, eu faço lá na Petit e são 3 anos de duração. Agora, em 2020, eu tô no meu último ano, que é só a parte de balé mesmo. Mas se vocês quiserem, depois eu comento mais sobre isso em outro vídeo. E a tripla pirueta eu não consegui em 2018. Eu só fui conseguir em 2019, porque em 2018 eu não treinei o suficiente para isso. Eu fiquei até meio frustrada. Poxa, parece que eu nunca vou conseguir isso. Mas a verdade é que eu não tinha treinado o suficiente para isso. Então, assim, gente, fica também uma observação e o seguinte: às vezes a gente fica frustrado por não conseguir uma meta, mas a gente tem que parar para pensar o que que a gente fez para conseguir aquilo. No caso, em 2018, eu não tinha feito nada além do que eu já estava fazendo. Então, eu não ia ter resultado nada além do que eu já estava tendo. Então, foi por isso que eu não consegui em 2018. E em relação às metas de 2019, gente, em 2019, eu fui uma vergonha com as minhas metas. Mas vocês vão ver que, apesar de eu ter sido uma vergonha com as minhas metas, vocês vão ver que eu fiz bastante coisa para atingir bons resultados. Então, assim, às vezes também, ao invés de a gente ficar se culpando que a gente não cumpriu aquela meta, é importante também você pensar quanto você fez para atingir aquele resultado, aquela meta, sabe? Então, às vezes você não atingiu a meta, mas você conseguiu uma coisa muito boa. E eu vou explicar mais para vocês com as metas de 2019. Em 2019, eu mantive a meta da tripla pirueta, porque isso para mim era, assim, muito importante. Eu sempre fui uma bailarina com muita, muita dificuldade de giro, gente. Na ponta, então, nem se fala. Assim, eu era do tipo que meu coração acelerava só de ter pirueta na ponta, sabe, na coreografia. E em 2019, eu resolvi, então, fazer diferente, sabe? Porque para mim, só fazer sequências de pirueta da aula não tava adiantando, não tava funcionando, não tava melhorando em nada, sabe? A minha pirueta dupla saía, mas era aquela pirueta que eu sempre caía do bico da ponta, sabe? E aí, eu resolvi que eu ia sempre chegar mais cedo da aula e ficar treinando pirueta, pirueta, pirueta. E também uma coisa que me ajudou foi que eu tive um solo que tinha pirueta. Para quem não viu, eu vou deixar em algum cantinho aqui o react que eu fiz no solo de Paquita, que eu tive ano passado, para vocês irem lá ver. E eu sempre chegava mais cedo da aula para ficar treinando pirueta. E foi isso que me ajudou. Às vezes a gente acha que a gente não tem tempo ou que não tem mais nada para fazer para melhorar alguma coisa, mas na verdade tem. E o que eu fazia não era assim um grande sacrifício, digamos assim, não era um grande esforço, sabe? O que eu fazia, eu chegava 15 minutos da aula e ficava treinando só pirueta, só pirueta, só pirueta. Fazia o aquecimento, uns relevé passeios antes e fazia pirueta, pirueta, pirueta. Quando chegou em junho, eu consegui fazer a minha primeira pirueta tripla na ponta, não foi ainda perfeita, e já teve algumas vezes que eu consegui fazer uma pirueta perfeita sem cair do bico da ponta. E até a minha pirueta dupla melhorou. Então, assim, gente, treinar funciona, tá? Inclusive, fica
fica a dica que vocês vão ver que eu quero me filmar para esse ano fazer um vídeo sobre pirueta, gente. Então, assim, já fica registrado aqui, hein? A minha segunda meta era entrar na academia e fazer 100 treinos. Gente, essa, assim, eu falhei miseravelmente. Eu nunca tinha feito academia antes. Ano passado foi a primeira vez que eu resolvi tentar começar a malhar. E eu vou confessar para vocês que eu odeio academia, mas que eu faço porque eu sei que dá resultado, né? Não só na forma física mesmo, mas pro balé. Eu vi que eu comecei a fazer academia, eu vi que eu comecei a ter mais balance, a ter mais resistência para fazer os relevés e própria resistência de ala mesmo, de ritmo, sabe? Então, assim, eu não cheguei nem perto dos 100 treinos, mas eu cheguei a uns 60 e poucos, assim. Então, assim, eu vou dizer que eu não cumpri essa meta, mas que eu me esforcei e eu cheguei, vai, nos 60%. Mas que poderia ter me esforçado mais e ter conseguido mais. A terceira meta era comer saudável por 40 semanas. Eu também digo que eu falei nessa, mas foi porque chegou um momento que eu comecei a ficar na dúvida do que era saudável e o que não era. E chegou uma hora que eu parei de contar quanto tempo que eu realmente estava comendo saudável. Tipo assim, eu parei de marcar no meu controle de hábitos. Eu comecei a ter um controle de hábitos e eu parei de marcar. Então eu digo que eu não consegui, mas em outubro do ano passado eu procurei uma nutricionista e a partir de agora eu tô comendo mais saudável. Então assim, não cumpri a meta, mas o saldo foi positivo. E agora as metas de 2020. Fica registrado que no próximo vídeo, no final do ano, vocês vão ver se eu consegui cumprir ou não. Ah, então, gente, como vocês sabem, eu insisto na tripla pirueta. Então é o seguinte, ano passado eu já consegui fazer minha tripla pirueta, mas eu não consegui filmar uma tripla pirueta assim decente, uma tripla pirueta completa sem cair do bico da ponta, que é na ponta que eu quero. Então assim, eu já consegui filmar uma outra tentativa assim, eu vou deixar até num cantinho em algum lugar eu fazendo, mas que eu não completo o giro. Então eu quero fazer uma tripla pirueta completa, completando o giro sem cair da ponta. Então assim, eu vou filmar bastante, eu vou continuar treinando minhas piruetas antes da aula. E vocês vão ver aqui se eu consegui ou não. E quando eu conseguir, eu vou gravar um vídeo com dicas de pirueta, gente. Então, fiquem me acompanhando, continuem me acompanhando aqui no Instagram para saber se eu vou conseguir ou não. Segunda meta, gente, eu estou ousada esse ano, hein? Fazer 16 fouettés na ponta. Gente, depois que a gente volta de aula para começar, a gente dá uma pioradinha, né? Mas na ponta, até o final do ano passado, eu devia estar conseguindo uns 4, vai, uns 4, 5. Então, vamos ver se até o final do ano eu vou conseguir mesmo fazer esses 16 fouettés na ponta. E a minha terceira meta é fazer 100 vídeos pro canal do YouTube. E para isso, eu já estou fazendo 2 vídeos por semana. Agora aqui no canal vai ter vídeo novo toda quinta e todo domingo. E vocês fizeram uma votação lá no Instagram. Então, a partir de agora, os meus vídeos vão sair sempre às 6 da tarde. Até que mude o horário vai ser esse, gente. Ou se vocês preferirem algum horário diferente, comenta aqui embaixo para eu saber. E continue me acompanhando aqui no YouTube e no Instagram para saber se eu vou conseguir. E para me cobrar e saber se eu vou conseguir, não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho para você não perder nenhum vídeo novo meu, hein? E essas foram as minhas metas dos últimos anos de balé. Comenta aqui embaixo quais as suas metas de 2020 no balé. Que eu quero muito saber quais são as de vocês. Ao longo desses anos, eu sempre tenho tentado escolher apenas 3 e ser o mais específica e mais simples possível, até para eu conseguir cumprir. Então, comenta aqui para eu saber quais as metas que vocês separaram para vocês para esse ano. Eu quero ver todo mundo cumprindo, hein? Até o próximo vídeo.